Salve, galera, aqui tá falando o Fall, tá ligado? Eu tô aqui com mais um vídeo pra vocês. No vídeo hoje é o seguinte, vai tá um eco porque é pra notar que minha mesa tá limpa, não tem nada na minha mesa. Não é um cenário novo, é só que eu tô de mudança, meu computador tá nem aqui. E, bem, quando esse vídeo tiver saído, eu já terei tudo certinho aqui, tanto que meu quarto só tem um guarda-roupa, minha cama e minha mesa. E é o único cômodo que realmente tem quase pronto, tá quase pronto, né? Falta mais umas coisas, enfim. Mas eu tô aqui com mais um unboxingzinho. Eu queria mostrar o outro lado, mas enfim, não rola. Tem que ser desse lado. Abrir aqui. Esse é um unboxingzinho. O que é? Deixa eu abrir aqui. Eu queria uma coisa aqui pra trabalhar. Eu não tenho. Eu preciso muito, tipo, porque eu acho melhor, tá ligado? Voltando, rapaziada, teve um negócio aqui, mas enfim. É isso que eu comprei por causa do trabalho, então, bem, é bem legal. Já dá pra notar o que é, na real, né? Já dá pra ler, quem sabe, quem conhece sabe. E é isso daqui. Eu tô sem o estilete, então vou ter que abrir com um parafuso. Mas enfim, é esse tecladinho. O Keychron K3V2 aqui, ó. Ele é mais compacto e ele é low profile. Ele é óptico, ele é tátil. Esse aqui é o tátil. Eu não sei se vai falar switch. Aqui tem algumas especificações dele. Você pode dar uma olhada. A bateria é 1500 mAh. Acho que é pouca na real, mas tá bom. Ele é Bluetooth. Ele não tem o dogglezinho. Pode ficar até 3 bagulhetes, RGB. É o Windows e Mac. Compacto e low profile. Essa é a foto dele. Abrir assim. Calma aí, deixa eu abrir assim que é mais fácil. Eu tô de mudança. Eu mal acabei de mudança. Subimos. Nossa, olha. Subimos guarda-roupa. Subimos guarda-roupa. Deixa eu rasgar mais fácil. Subimos minha cama pela escada, cara. 9 andares. Hoje a gente já mora no 9º andar. Antigamente eu morava no 3º andar. Então era mais de boa. Aqui já é 9, o bagulho é louco, tá ligado? Enfim, a caixa é bem premium, velho. Esse é um teclado bem premium mesmo. É um pouquinho caro, inclusive, mas vale a pena. Eu acho que é um investimento que, pra produtividade, pra jogar, vale muito a pena. Ela abre assim, opa, abriu. Aqui não tem nada. Aqui é o manual, né, dele. Pra parear com os bagulhetes. Aqui as keycap. Isso daqui é os efeitos. Aqui, enfim, daqui eu olho depois. Um fonezinho para proteger. Vamos começar vendo o que teclado tem, né? Um removedor de switch, que ele é hot swap. Um keycap puller. E um switch puller. Enfim, bem basiquinho, né? Vou deixar aqui do lado. Mais keycap, acho que esse aqui é para Windows. Deixa eu pegar aqui. Ok, mas essa pra mim. Ó. Elas são ABS, não sei se dá pra notar, mas uma ótima qualidade. Elas têm uma ótima qualidade. Mas enfim, acho que são double shot, aparentemente parece double shot. Essa daqui é do Windows, o Alt, as teclas. Deixa aqui lá também. O cabo dele é um cabo básico, na real, pra qualquer teclado, até o Razer assim. Tipo C, com a fontezinha. Bem, ele é bem básico. Esse é o teclado, que vem, tem um manualzinho, eu já teclado por último. Que é até interessante nesses casos para ver, mas eu não vou ver não. Bem, vamos lá, abrir aqui o teclado, que é a parte mais importante. Ele tem isso daqui eu acho muito interessante, por quê? Isso daqui pode proteger contra a poeira, eu vou ficar usando, eu queria que tivesse isso mesmo. Isso daqui eu vou deixar, vou guardar. Enfim. Ele já vem com as opções do Mac. Ele é bem silencioso, ele é bem leve. Ó, bem pequenininho, deixa eu mostrar. Tem esse efeitozinho cascata. Ele vem no Mac. Aqui, ó. Ele tem... Nossa, ele tem 2 tipos de pé retrátil. Acho que esse aqui é 3, esse aqui é 6. Opa, 3, ó. Esse aqui é 3. Esse aqui é 6. Tipo da Razer. O que no avião não tem. Então ele é bem... Ele é bem gostosinho. O estabilizador deles é muito bom. Eu peguei o Switch Brown. Deixa eu mostrar, calma aí. Cadê o que é puller? Tirar o ESC, né, que é mais padrão, o ESC. Eu peguei o Switch Brown. É da própria Keychron. Switch Brown, ó. Enfim, são ABS, né? Pode ficar fazendo mancha, mas são muito bonitos, ó. Tem esse cinza claro e cinza escuro.
Aqui é pra colocar se é Bluetooth ou cabo, Windows ou Android. E tá no Mac, aí eu viro pra cá. Mac aí. Ah, dá pra ligar assim, ó. Opa. Ó, tá ligado, não sei se dá pra notar. Mas tem um RGBzinho. Eu vou apagar aqui a luz rapidinho pra ver se... Ele é bem interessante. Eu vou colocar essas keycap aqui, enquanto vocês já estão vendo, ó, essas keycap. Porque no Mac, como vocês sabem, mudam, né? Essas coisas, mas ó. Eu podia esperar pra fazer esse unboxing, só que eu não quero esperar porque eu quero usar ele já amanhã no trabalho. Porque eu acho ele muito melhor, na real. Até porque eu comprei pra isso. Alt aqui. E hoje em dia lançaram a versão ABNT2. Ele é tipo, tem umas falhazinhas de layout, mas... Ah, até mudar isso daqui também. Mas é coisas mínimas que, meu, vale, tipo... Quando você... Eu vou postar uma foto dele quando eu estiver editando, eu vou lembrar dessa merda. E, bem, é muito interessante que eles estão dando ouvidos pra gente, né? Estão dando ouvidos pra gente. Enfim, eu vou fazer um som de testezinho daqui a pouco. Mas é basicamente isso. Ele é 75%, né? Tem grande parte das teclas, tem essa daqui que é muito útil. A Zerozinha, tem uns FN que é muito útil também. Botão de iluminação. E bem, eles têm um estabilizador bem diferente. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar. Acho que eu consigo tirar do Shift. Eita, voou a peça. Calma aí. Sorry. Mas ó, eles por isso por onde colocar os keycap aqui é um pouco mais difícil, porque elas não são retas. Ó. Meio pra baixo, então azeda. Fizeram de propósito isso, lógico. Isso é meio óbvio, mas enfim. Não tem problema que essa keycap ficam bonita. E o barulho dele é muito bom. Eu não peguei o red porque eu achei que o red ia parecer que tá frouxo. E o brown é bem gostosinho. Tanto que os switches dele eu achei melhor que muitos. Os estabilizadores, na verdade, eu achei muito bom, melhor do que os vídeos que eu tava vendo. Enfim, depois eu faço som de teste e tudo mais. E é isso por enquanto, rapaziadinha. Enfim, eu sou o Fall e fui...